Fala aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao De Gustavo Channel. E hoje pessoal, vou estar ensinando aqui para vocês como habilitar os widgets do Windows 10. Mas antes de começarmos aí, quero que deixe aí o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Bom pessoal, pode ver aqui que eu arrumei um pouco aqui da área de trabalho. Para mim, para as pessoas assim, fica bem esquisito, né? Mas eu, vou, eu deixo assim, pessoal, por causa que a gente vai colocar os widgets aqui na área de trabalho, para mostrar para vocês como é que vai ficar. Bom, pessoal, primeiramente vocês vão baixar esse arquivo aqui, ó, chamado Windows 10 Widgets, que eu vou estar deixando no link da descrição, e eu vou estar ensinando aqui para vocês como se passa do link. Primeiramente você vai acessar esse link aqui, no caso que é o link, e eu vou colar aqui no navegador para mostrar para vocês como é que se passa. Bom, pessoal. Aqui nessa página que você vai rolar um pouco para baixo. Você vai marcar essa caixinha aqui de não sou um robô. Você vai clicar aqui nesse botão azul abaixo. Aqui dentro você vai rolar mais um pouco para baixo. Rola aqui mais um pouco para baixo. Você vai aguardar os 15 segundos que estava aqui. Bom pessoal, depois de finalizar aqui a contagem é só você clicar aqui em obter link. Automaticamente, pessoal, ele vai te redirecionar lá para o site do Mega. Aqui está falando o mesmo arquivo aqui, o Windows 10 Widget. E você vai clicar aqui em fazer download. Bom, pessoal, agora deixa eu fechar aqui o link. E eu vou estar tá ensinando aqui para vocês, pessoal, como instalar ela. Então, primeiramente, depois de ter baixado o arquivo aqui, ó, você vai selecionar ela. Você vai clicar com o botão direito você vai aqui em extrair aqui. Beleza. Agora você vai executar esse arquivo aqui. Você vai abrir ela. Aqui dentro deixa como é que está. Português brasileiro. Você dá um OK. Aqui dentro você deixa como é que está. Instalação padrão. Você dá um próximo. Então essa daqui é a pasta de destino. No caso que é ser arquivos de programas remater. Aqui dentro são as opções adicionais, como instalar a versão de 64 bits e iniciar com o Windows. Então, primeiramente, se o seu computador for de 32 bits, você desmarca essa caixinha aqui. Agora, se você quer que os widgets sejam inicializados quando o seu computador for iniciado, você deixa essa, essa caixinha aqui marcada. Mas como esse, com o meu Windows 10 aqui é de 64 bits, eu vou deixar como é que está. Aqui dentro você vai clicar aqui em Instalar. Aqui dentro você vai dar um sim. E beleza pessoal. Aqui completou a instalação. Mas antes de clicar em concluir aqui, vou deixar marcada aqui a caixinha. Vou minimizar aqui. Vou dar o concluir aqui. Olha só o que vai acontecer pessoal. E beleza. Pode ver aí que já habilitou os widgets. Aqui ele fala aqui ó, bem-vindo ao Remate, clique no ícone do Remate para gerenciar skins e configurações. Deixa eu fechar aqui. Beleza, vamos fechar aqui e pode ver que já habilitou alguns widgets. Como por exemplo, data e hora, bateria, armazenamento, Wi-Fi, volume, clima e desempenho do computador. No caso pessoal, se você quer remover algum widget, você vai fazer o seguinte, você vai clicar com o botão direito sobre o widget... Você vai clicar aqui em desligar skin. Bom pessoal, agora pessoal, nós vamos configurar algumas coisas aqui. Vamos por exemplo, eu vou tirar também o Wi-Fi também. Vou desligar ele. E beleza. Aqui dentro eu posso aumentar aqui o volume. Posso aumentar aqui o volume, 100%. Beleza. Agora vamos organizar os widgets. Como por exemplo, a data e hora vou deixar aqui. E agora, pessoal, como é que eu vou deixar ele no formato de 24 horas? Eu vou clicar com o botão direito sobre ele e você vai clicar nessa opção aqui. Ó. Beleza, e já ficou no formato de 24 horas. Agora, simplesmente, pessoal, eu, eu vou editar alguns vídeos. Como por exemplo, uh, como esse aqui ó, do armazenamento, pode ver aqui que ele fala que tem 37,9 GB livres de 124 GB. Então, primeiramente, pessoal, o que, que você vai fazer para poder editar esse textinho aqui? Você vai fazer o seguinte: você vai clicar com o botão direito sobre ele, você vai aqui editar skin. Você vai clicar nele. Aqui dentro, ele vai abrir aqui o bloco de notas. E agora, o que, que você vai fazer? Você vai aqui em forma você vai aqui em editar, você vai localizar e aqui dentro você vai fazer o seguinte. Aqui dentro, pessoal, vamos procurar o um seguinte: vamos digitar aqui free out do jeito que estava escrito lá no widget. Free out, dá um enter. Beleza, pode ver que já encontrou aqui: ó. text e aqui Nanan. Sei lá. Bom, aqui dentro eu vou substituir, por exemplo, vou colocar como livres: livres de. Beleza, vou deixar assim. Vou salvar e eu posso fechar isso aqui. Beleza, pode ver que aqui até agora não alterou nada Então você vai clicar com o botão direito sobre ele Você vai aqui em recarregar skin E pode ver que aqui alterou Agora pessoal, agora por exemplo A bateria, pode ver que ele fala aqui que está totalmente carregado. No caso pessoal, esse aqui que eu estou usando aqui Esse não é um notebook, esse aqui é um computador doméstico Então pode ver que está falando aqui que está totalmente carregado E está um pouco doido então, primeiramente eu vou editar também ele, editar skin, aqui é mais rápido, editar, localizar, vou colocar aqui folly, do jeito que estava lá, Folly, não, esse aqui, vou substituir para totalmente carregado, Total... totalmente Carregador Beleza, totalmente carregado. Vamos salvar aqui dentro. Posso fechar aqui e vamos atualizar. Recarregar skin. Vamos clicar aqui no recarregar skin. Beleza, agora eu já posso organizar aqui a maioria dos meus widgets. Como por exemplo, agora por exemplo, vamos dizer o seguinte: você ligou o seu computador. Aí você queira ver quanto é que tá o por exemplo a sua memória aí toda hora você tem que abrir aqui o gerenciador de tarefas para poder ver mas aqui nesses widgets não é necessário você fazer isso por quê? porque com esses widgets você simplesmente pode ver quanto tá o seu, seu P.U, memória, disco e rede mas tem muitas vezes pessoal que até fica atrasado como por exemplo eu vou abrir aqui o gerenciador de tarefas mas muitas vezes até se atrasa como por exemplo Aqui ele está mais ou menos assim, ó, subindo, caindo. Na verdade, tá caindo e subindo. E algumas vezes o CPU fica até errado, de acordo com a tarefa que está sendo executada até agora. Então, primeiramente, se você quer que ele fique assim, ó, retinho, você vai clicar com o botão direito sobre ele. Você vai em variantes e você pode selecionar qualquer um. No caso, o combo white ele fica assim. Ó. Mas no caso, eu gosto mais assim. Ó. Eu gosto do Combo que ele é bem legal Agora, primeiramente se você, se você quer só ver o CPU por exemplo Você vai clicar com o botão direito sobre ele Você vai em Win10 Widget E aqui você vai aqui nessa performance CPU E você pode selecionar qualquer tamanho aqui No caso eu vou selecionar o, o largo No caso esse grandão aqui Eu vou colocar aqui bem embaixo Oh, peraí, deixa eu mover isso aqui. Vou colocar aqui. A bateria fica aqui. Organizar mais um pouco aqui. Beleza. Aqui dentro agora. Se você quer só ver a memória, você vai fazer a mesma coisa. Você vai clicar com o botão direito sobre o widget, você vai no Windows widget vai aqui em Performance Memória e você pode selecionar qualquer tamanho do jeito que você quiser. No caso, eu vou deixar bem aqui, ó. Bom, Primeiramente, pessoal, é... primeiramente se você quer aquele efeito pessoal de transparência, quando fica assim transparente, depois quando você passa o mouse ele fica aparecendo. Então, primeiramente, eu vai fazer o seguinte aqui dentro. Você vai clicar com o botão direito sobre o seu widget, você vai em configurações, depois vai em transparência. Eu vou selecionar como 20%. Pode ver que aqui ele ficou transparente. Você vai clicar com o botão direito sobre ele vai em configurações, vai em transparência e você vai marcar essa caixinha aqui de aparecer. Agora se eu passar o mouse em cima dele, pode ver que ele já está aparecendo. E é basicamente esse efeito que a gente quer, né? Para todos. Então pessoal, é basicamente isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Deixe o um seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Então é basicamente isso e fui! <music>